Adriano, Daniel e Faria ministram hoje três palestras que inspiram. E se você quer aprender como deixar de ser pobre ou ser um líder de sucesso, acompanhe e não saia daí. Como está a sua empresa? Que tipo de líder é você? Que tipo de marketing você está a fazer? Existem dois tipos de pessoas no mundo. Pergunta quais são, né? Os que têm mente de caçadores e os que têm mente de lavrador. Caçador sabe que quando recebe um salário, a empresa gerou uma receita boa, risca tudo, acaba. Você pode vencer um concurso onde está uma outra empresa qualquer. Se você não aparecer no serviço cedo, o chefe vai diminuir o seu salário. Mas o líder vai te influenciar você a chegar cedo, porque ele te influenciou e você tem um compromisso para ele. A diferença está na influência que o líder faz. Os problemas que você enfrenta são oportunidades que você tem para demonstrar o potencial que cada um de nós tem. O fato de você ter o cargo, você pode até ser o chefe e você não ser o líder. Você precisa manter um relacionamento com seus clientes. Cliente não é só vender ou deixar ir, não. Para depois procurar o próximo cliente. Você precisa fidelizar o cliente. Se a tua mente é pobre, onde é que você deve começar a investir primeiro? Hã? Na mente, por quê? Porque eu disse que a mentalidade pobre dá origem a um povo pobre. É a primeira vez que vem a uma das palestras do Daniel Vons? Sim, é a minha primeira vez. E o que achou? Olha, eu achei muito bom porque uma vez que fala de empreendedorismo, eu também sou empreendedora. É muito bom porque nos fortalece mais, nos ajuda a crescer como futuros gestores e empresários de Angola. Fazer uma gestão melhor do que a gente ganha, dos nossos rendimentos. Temos também aquela perspectiva que foi apresentada ali por um dos preletores que tem a ver com o marketing digital. Particularmente é uma das áreas que eu trabalho, aliás estou ligado à comunicação. E no final, essa questão, o reverendo Quilene também discutia, que tem a ver com a questão da liderança, que é extremamente importante. Os líderes têm que ter mecanismos de motivar fundamentalmente os seus liderados, e é assim que nós caminhamos. Né? O marketing digital hoje representa mais de 50% da fatia do rendimento que muitas empresas têm. Se notar, empresas sérias, elas apostam forte nesse mercado. Então, os passos para sair da pobreza mental, primeiro é definir um objetivo. Você precisa definir um objetivo, porque Dr. Miles Monroe já dizia que a pessoa mais pobre no mundo não é aquela que não tem dinheiro no bolso, mas aquela que não tem objetivo. O outro passo que nós apresentamos na palestra é que você precisa mudar o teu modelo de gestão do seu dinheiro, porque existem muitas pessoas que estão a gerir o dinheiro voltado para o consumo, ou seja, tudo que eles ganham, gastam. Tem a mentalidade de caçador, conforme mencionamos na palestra. O verdadeiro líder é aquele que consegue alcançar os seus objetivos, olhando para aquilo que são as perspectivas que nós temos dentro de nós e nós queremos alcançar. Hoje o grande desafio é do líder que tenha foco, que tenha um propósito, que tenha uma visão para alcançar aquilo que é a satisfação. De todos os ensinamentos, qual foi o que vai levar mesmo e aplicar já de imediato? De todos é o crescimento da minha própria empresa. Vou investir mais e gastar menos, é claro, visto que foram pontos em que marcaram muito as mulheres, que as mulheres gastam muito. Então vou averiguar mais esse caso. O que mais agregou no meu conhecimento foi de liderança, porque é um trabalho frequente como líder e saí com um conhecimento muito amplo já. Implica dizer que daqui para frente serei um líder em vez de um chefe. E é descobrir o nosso potencial, né? Correto. Quão importante é descobrir o potencial que temos dentro de nós. Você já nasceu com o potencial para ser uma pessoa bem sucedida, só que ninguém ainda te revelou. E nesta manhã eu quero te revelar. Eu vejo algo grande em você. Economizar, a não gastar o dinheiro em vão. Aprenda a gastar menos do que você ganha.